Nos protestos contra a violência policial após a morte de George Floyd nos Estados Unidos, uma cena é cada vez mais comum. Manifestantes se ajoelham. Em alguns momentos, policiais e soldados também. Mas por quê? Veja esta cena no epicentro dos protestos em Minneapolis, no domingo, dia 31 de maio. O clima é tenso entre forças de segurança e manifestantes. A onda de protestos começou após a morte de George Floyd em 25 de maio. Ele foi acusado de tentar passar uma nota falsa. Um policial o imobilizou e o sufocou com o joelho por mais de 6 minutos, apesar de Floyd reclamar que não conseguia respirar. Desde então, os confrontos se espalharam pelos Estados Unidos, reacendendo a questão da violência policial contra negros. Nesta outra cena, uma manifestante se ajoelha diante da tropa. O gesto nada tem a ver com o fato de Floyd ter sido morto com um policial de joelhos sobre seu pescoço, mas com outro fato ocorrido em 2016. Note que no meio de alguns protestos, você pode ver a camisa 7 de um time de futebol americano. Esta é a camisa de Colin Kaepernick, um ex-jogador do San Francisco 49ers. Em 2016, na execução do hino nacional americano, antes do início da partida, ele passou a ficar de joelhos para protestar contra a violência policial e as desigualdades. A atitude provocou muitas polêmicas. Kaepernick não conseguiu mais renovar contrato, mas sua causa ganhou força. O ex-jogador abriu uma ONG, Know Your Rights Camp, que defende o empoderamento social e o ensino de direitos fundamentais a jovens negros. O assassinato, a tortura contra nosso irmão George abriu uma grande panela de pressão de 400 anos de exploração e de exclusão. Eu vejo os gestos dos soldados de algumas cidades norte-americanas se ajoelhando como uma sincera liderança de alguém do comando daquela guarnição que tem consciência dos grandes erros da polícia contra o povo negro. Nos protestos pela morte de George Floyd, Kaepernick lançou um fundo que custeará a contratação de advogados para defender manifestantes presos.